Eu quero conversar com você que está aí papirando, estudando para passar num concurso público e está passando por diversas incertezas, está aí no seu quarto sozinho, sem saber se vai ser aprovado ou não, sem saber como que vai ser a prova, sem saber se a data da prova vai mudar, sem saber como que vai estar a sua concorrência. Eu quero te falar o seguinte, cara, tudo na nossa vida começa na nossa mente. A mente tem um poder que ninguém consegue compreender ainda, de criar, de tornar realidade tudo aquilo que a gente pensa com força, tudo aquilo que a gente imagina e acredita e tem fé que vai acontecer. Então eu não estou dizendo aqui que basta você sentar na sua cadeira aí, no seu sofá e ficar pedindo a Deus ou ficar imaginando a sua aprovação. Não, não é isso que eu estou te falando, não. Mas o que eu quero que você entenda é que você tem que ser a primeira pessoa a confiar em você. Se você não for essa pessoa, cara, você já perdeu a batalha. Você entrou num campo de batalha onde você já está derrotado. A pior guerra que a gente enfrenta não é com um concurso, não é com a prova, não é com a sua família, não é com ninguém externo a você. A pior batalha que a gente enfrenta é aquela batalha contra nós mesmos, contra a nossa mente. Então pare de criar negatividade, pare de pensar que as coisas ruins vão acontecer. Pense de forma positiva. Quando coisas negativas começarem a entrar na sua cabeça, conscientemente afaste essas coisas. Fale para você: eu me recuso a pensar na minha reprovação. Eu vou ser aprovado porque eu estou dando o meu máximo. Eu estou fazendo o que eu posso com os meios que eu tenho, de acordo com a minha realidade. Eu não estou fazendo mais do que o possível. Eu não consigo fazer mais que isso. Eu estou dando o meu sangue, o meu máximo. É isso que você tem que pensar. Então, meu recado aqui para você é que tão importante quanto se preparar, cara, pro exame intelectual, pro teste físico, é você diariamente vencer você mesmo. É uma merda ficar aí no quarto, sozinho, estudando. As pessoas não te apoiam, te ridicularizam. Eu sei que isso é uma merda, tá? Mas e aí? Todo mundo que foi aprovado no concurso público ou que fez qualquer coisa na vida passou por isso. Então, paga o seu quinhão também, guerreiro. Não fica procurando atalho ou caminho mais fácil, não. O caminho é esse, é doloroso. É isso que você quer? Então paga o preço. Fé na missão.